A emoção vai começar, aqui vamos nós. E a corrida começa. Massa faz uma saída brilhante da grelha. Nick Heidfeld não saiu lá muito bem. Nada os separa à medida que se encaminham a toda a velocidade para a primeira curva. Kimi Raikkonen lidera a saída da primeira curva. É seguido por Fernando Alonso. A seguir está Giancarlo Fisichella. Estás a ganhar várias posições. Concluída a primeira volta, o panorama é o seguinte. Raikkonen vai à frente. Fernando Alonso é o segundo. O terceiro é Tiago Monteiro. O quarto é Fisichella. Um lugar abaixo da posição da grelha de partida. Michael Schumacher, quinto. Desceu da quarta posição. Massa, sexto. Montoya, o sétimo. E Rubens Barrichello, o oitavo. Estás, do momento, na segunda posição. Foi o tempo mais rápido da sessão no primeiro setor. Thank you.
O líder da corrida, Kimi Raikkonen, iniciou a sua última volta. Monteiro está atrás dele, em segundo. Vais bem, reduziste o tempo da melhor volta. Aí está, Tiago Monteiro corta a meta no primeiro lugar e garante a pontuação máxima, 10 pontos. Kimi Raikkonen vai terminar no segundo lugar. Aqui está o maravilhoso Grande Prémio da Turquia, num circuito que se mostra sempre imprevisível e interessante. No treino de sexta-feira estivemos na curva 8, observando os carros a fazer aquelas 4 curvas para a direita consecutivas de alta velocidade, e posso dizer-lhes que é um espetáculo magnífico. É algo digno de ser contemplado e um espetáculo que recomendo a quem se deslocar a este circuito. Daqui a 2 semanas viajamos para Monza, no norte de Itália, onde apostamos que se vai sentir uma forte presença dos fãs da Ferrari. Divertimos-nos imenso aqui em Istambul e esperamos que o espectador também. Obrigado por se juntar a nós. Vemo-nos novamente no Grande Prémio de Itália.